Até ontem, Sammy era apenas um bebê tartaruga completamente só no oceano. Mas então... Meu nome é Ray. Sammy, muito prazer. Surgiram problemas. Fomos chocados no mesmo dia, somos praticamente irmãos. E toda a sua vida... Irmãos, gostei disso. Foi pelos ares. Porque quando se faz novos amigos... Ai, ai. Qualquer coisa é possível. Ser jovens e apaixonados de novo. E cada instante... Não venha com ideias, monsieur. É outra chance para se divertir. Apertem o cinto, será um passeio agitado! Agora... Há muito mais do que estas águas. Eu quero ver o mundo. Sam e seus amigos estão se preparando... Adoraria ir com você. ...para a jornada de uma vida. Cuidado! Em que a maior aventura... Shelly! Cadê você? ...será cruzar cada oceano. Viu a Shelly? Com certeza! Para voltarem juntos. Ei, isso é tudo que você tem? Shelly está viva! Ela está viva! Isso é incrível! Lei Art apresenta... As Aventuras de Sammy. Ai, para com isso, chega! Breve nos cinemas, em 3D e 2D.